Olha só, na zona rural da cidade de Iguatu, a polícia militar, por meio do grupamento do Ronda de Ações Intensivas e Ofensivas, o RAIO, apreendeu uma pistola .40 com dois carregadores e munições. As munições também apreendidas, aparelho celular, uma quantia em dinheiro e obviamente que essa arma, essa pistola, foi levada depois de apreendida a Delegacia Regional de Polícia Civil da cidade de Iguatu. Esse fato aconteceu no sítio Juazeirinho, zona rural da nossa cidade. A polícia recebeu a informação de que um homem em uma residência estaria armado com essa pistola. Esse homem foi identificado, ele autorizou a entrada dos policiais no próprio lar e a polícia conseguiu localizar essa arma e ele não possuía o registro. Diante disso, ele foi preso em posse, autuado, né, pelo crime de posse ilegal de arma de fogo. O nome do acusado não foi divulgado à imprensa, mas ressaltando aí que esta ação do grupamento Raio aconteceu na zona rural do município de Iguatu, no sítio Juazeirinho.